Isso aí, minha gente. Bom dia, bom dia. Estamos chegando devagar. Vamos nos aproximando, vamos aproximando. Espero que todos estejam bem, estejam chegando aí. Logo, logo teremos mais uma aula por aqui. Vamos aquecendo, vamos chegando. Prepare a água, quem estiver chegando, ó, já vai pegando a sua água do lado. Se tiver sem som, me avisa por aí, tá bom? Bom dia. Bom dia, Maria Tereza. Fazer um som africano para vocês aqui, ó. Enquanto vocês estão chegando, fazer um som diretamente da África. Enquanto vamos preparando aí o nosso café da manhã, porque daqui a pouco vamos precisar dele, tá? Fazer um som aqui, ó, pra gente treinar nesse ritmo. Bom dia, bom dia. Estamos falando direto de São Caetano do Sul. Logo, logo teremos mais uma aula especial. Bom dia, Patrícia, obrigado. Hoje até com trilha sonora original. Criando aqui um suspense nessa trilha. Bora, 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 bora. E Alex, bom dia. Hoje o som é ao vivo, Alex. Chegando, Judite, bom dia. Obrigado, Alex, pela legenda. É o Sesc São Caetano na área, minha gente. Mais um treino daqui a pouco. Preparem-se. Pode usar tênis, pode fazer descalço. Por enquanto, é uma trilha sonora. Ao vivo, Alex. Bom dia, mano.
acelerando, porque já vai começar nossa aula. Para quem chegou agora, não será essa trilha, porque essa trilha é ao vivo. Bom dia, minha gente, mais uma vez. Obrigado, valeu. Sei que vocês gostaram do outro lado. Foi um som especial que eu fiz para vocês, diretamente de Katmandu, passando por Angola, chegando em Quito e depois em algum porto do Brasil, estamos aqui. Gente, vamos treinar? Então, olha só. O pessoal está chegando, mas para quem não quer chegar atrasado, chega cedo, não é isso? Meu dizer, vou começar o treino. Olha só, água para quem quiser, deixa do lado. Quem transpirar muito e quiser, também deixa uma toalhinha. A minha está ali do lado. A gente vai fazer um treino de potência. Claro que eu vou adaptar, vou fazer mais tranquilo aqui. E para que vocês também, quem for fazer, quem não for só assistir, óbvio, tenha menos risco de se machucar, menos risco de lesão, tá bom? Então, o que é o treino de potência? Potência muscular, estou falando, tá? É a união da força com o exercício de velocidade. Então, é você fazer um treinamento forte e rápido. Ou seja, uma carga que o corpo consiga suportar. Algumas literaturas atuais determinam que os treinos em potência de carga moderada são muito eficientes. E eu prefiro esses treinos iniciantes porque pode evitar mais a possibilidade de você ter uma lesão. Tá? Ele reduz a possibilidade de ter uma lesão, para ser melhor. O que eu quero dizer? Você consegue levantar, por exemplo, 10 quilos? Então o ideal é que você faça um treino entre 30% e 70% da sua capacidade. Então, você vai fazer um treino de potência, eu consigo levantar 10 no máximo, eu não vou levantar 10, tá? Eu vou levantar ou 7 ou 3, aí dá entre 3 e 7 quilos, você vai fazer esse treinamento. Obviamente, precisa de um profissional, por isso que a gente estuda. Para cada pessoa é uma carga diferente, eu preciso fazer teste para saber que carga vai ser aplicada para uma pessoa e para A, para B ou para C, tá bom? Isso para atleta e para alunos também que não seja atleta, para pessoa, para treinadores, atletas amadores, para ser mais específico, tá bom? O que mais? Então, fazer treinos de 6 a 8 séries, entre 6 a 8 repetições. Então, 6 séries de 6 a 8 repetições é o ideal para que a gente tenha um resultado bom, tá bom? E trabalhando, para quem é professor aí do outro lado que for trabalhar, se eu for trabalhar perna, 6 séries para adutor, 6 séries para posterior de coxa, flexor, discos tibiais, 6 para abdução e assim vai. Então, para cada grupo muscular ou cada ação articular, a gente cria uma sequência de exercícios para ter um trabalho. Eu vou mostrar alguns exercícios depois, como é um treinamento integrado, a gente vai mais com calma, tá? Mas vou dar alguns exemplos. A pliometria, no caso, seria a melhor forma de fazer. E como a gente não tem aqui uma plataforma para pular de baixo para cima, de cima para baixo, a gente vai fazer o salto no lugar. Tá? Então, peço que vocês tenham cuidado. Quem não puder saltar, só desliza para frente e para trás. Tá bom? Para que evite lesões aí do outro lado. Vou deixar minha água aqui do lado. De vez em quando eu virei aqui próximo para ver se esse vídeo ainda está no ar, se não caiu, etc e tal. Se cair, a gente retoma novamente. Não se desespere, porque o tempo é assim mesmo, minha gente. Hoje está mais lento, amanhã estará mais rápido. Vou ligar o som aqui do lado, não fuja. É outra música, não é tão boa igual aquela. Mas dá para... Mas tá valendo. Se quiser tirar os comentários, se empurra aí pro lado, arrasta pro lado, que você com certeza me virá melhor. Então, ó. Tirando o pezinho, deixa aqui minha plataforma aqui do lado, depois eu trago a mais próximo. Tira o pé do chão, faz um circundução. Então pega o seu tornozelo e girou. Para quem está chegando agora, para quem não é de São Caetano, para quem não me conhece, eu sou Diomino, educador físico esportivo do SESC São Caetano. Volta. Estou trabalhando aula de potência hoje. A outra perna,
Quem for treinar, vambora. Quem não for treinar, bom café. Como diria o Leandro Leonardo, pense em mim aí, tá tudo certo, que a fome passa aqui. Tirando o pé para o outro lado. Só praticar um pouco o nosso metabolismo. Pega na ponta do pé. Faltou equilíbrio? Pega na parede. Segura lá. Segura, segura, segura. Muito bom. Outra perninha. Segura. Ponta do pé. Precisando, apoie-se à parede. Perfeito. Perna para frente. Segura. A outra perna. Segura. Aí, muito bom. Segura os dedinhos atrás. Então vai abrir o peitoral. Abaixa os joelhos. Perfeito. Para frente. Espreguiça. Fica. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sobe. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bem. Segura o punho. Puxa para cima e para o lado. Encaixa o abdômen. Puxa para dentro o abdômen. E 2, e 3, e 4, e 5, e 6, 7, 8. Muito bom. Para o outro lado. Puxa. E 1, e 2. Muito bom. 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Beleza? Girando os seus ombrinhos, girando os ombros, sobe, sobe, gira, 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 gira. Ombro para o outro lado. 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Alterna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, muito bom, sobe o joelho, uma perna só, 2, esse exercício parando daqui a pouco, com a força do seu corpo contra a gravidade. Como eu falei, treino de potência, eu preciso de carga, de 30 a 70% da carga que eu consiga levantar. Como a gente não tem carga, utilizaremos o próprio corpo com tua perna. Como forma de treinamento, obviamente não é a melhor forma, mas é o que temos. Eu tenho carga aqui, mas provavelmente a maioria não tem aí, vamos fazer sem. Push, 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 perfeito. Calcanhares alternando, tirando os calcanhares do chão, uma marcha, um lugar, trabalho um pouco do quadril, tornozelo e joelho. Vou ativar esse metabolismo. No lugar, no lugar, no lugar, tirando os calcanhares do chão. Calcanhar, deixa a ponta do pé no chão e trabalha só o calcanhar. Aí, muito bem. Faz a adução e volta. A e volta. Um trabalho de propriocepção. Vai e volta, depois piquezinho. Vai e volta, piquezinho. E um, dois, correr. Um, dois, correr. Um, dois. Até três. Um, dois, três, quatro, vai. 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 Um, dois, três, quatro. E perfeito. Pontinha do pé para cima, desce o tronco. Uma mão no joelho. Deixa a coluna reta. Segura. Beleza? Outro lado. E troca. Estende. Fica. Perfeito. Volta devagar. Muito bem. Ativando a própria percepção. Mesma perna. Um, dois. E um, dois, deixa o corpo reto. Quem não pode, desce menos. O joelho está estendido. Um, dois, e um,
dois. Com calma, não é agradecer muito não, é só um pouquinho. Joelho estendido, trabalhando o quadril. Seis, sete e dez. Mão aberta no pé. Oito, trocou. E ei. Ei. Três, quatro, própria percepção, só. Seis, sete, oito. Perfeito. Aqui eu posso trabalhar depois, vou fazer, dar um exemplo de trabalhar o posterior, os adutores também, e aquela mesma história de quem pegou a meia, quem não pegou a meia, que a gente fez nas aulas passadas, é trabalhar com velocidade. Aqui eu vou te dar outras possibilidades de trabalhar, tá bom? Então lá, aprendendo o movimento. Então, para evitar que você tenha lesões, vamos aprender o exercício. Imagina que você nunca fez esse exercício, tá? Vamos fazer o quê? Primeiro aqui, o afundo. Então, vou fazer esse movimento. Vou empurrar lá e vou voltar. Todo lugar, tá? Então, seria o avanço. Então, vou fazer para baixo e sobe. Duas insistências, um e dois, deixando o joelho na mesma linha da ponta do pé. 90 graus ou maior que 90 graus, um pouquinho. Não joga o peso para frente, tá? Não aproxima, não afunda. Mantém mais reto. Embora, quando você fizer movimento, às vezes o joelho vai um pouco à frente. E esse é um dos cuidados que você deve ter para evitar lesões. Desce a perna de trás e volta. 7, 8. Perfeito. A outra perninha. Desce lá, um, e volta, coluna reta, se inclinar um pouco à frente a coluna, não deixe o joelho avançar muito, 90 graus ou maior que 90, uma referência para isso é você olhar a ponta do seu pé, se estiver enxergando a ponta do pé, está correto, mais uma, muito bom, volta lá na panturrilha, tirando o calcanhar, aquecendo, ó, continuando o aquecimento, ativando o metabolismo, tira o calcanhar, muito bom, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, volta lá, 1, 2, 3, expira, uma insistência, dois movimentos, 1, 2, 5, 1, 2, 6, 2, joelho da frente estendido, 7, 8, troca, e 1, e volta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfeito. Vamos fazer um avanço agora. A frente, ó, é só para você aprender o movimento. Vamos fazer já. É esse movimento. 2. 3. Então, o pessoal que tem mais dificuldade, apoia-se no parede, no bastão, no sofá, tá? Só arrisca aquilo que você tiver certeza que vai conseguir. Não tem certeza, não faça. Nesse caso, muito bom. A outra perna. Empurra. Dois. Três. Lembrando, isso é um processo pedagógico para que você entenda o movimento, para que você aprenda o movimento com segurança. Seis. Sete. Oito. Muito bem. Volta devagar. Vamos agora o primeiro trabalho de potência. Então, vou fazer o quê? Avanço e troca. Ok? Prepara. Uma perna à frente. Um e vai. Outro. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Parou.
Perfeito. Esse trabalho eu faria para o meu atleta com carga entre 30% e 70% da força, da capacidade que ele tem de fazer o agachamento. Tá? É para eu tratar o aluno, para que o aluno tenha potência. O que é isso, potência? É o cara correr 100 metros, 10 metros, 30 metros, na maior velocidade possível. Tá bom? É isso. Vamos lá. Solta lá. Qual a minha pausa? Tempo. Até você recuperar toda a sua energia. Por quê? A próxima série, os próximos exercícios, eu não posso fazer mais ou menos. Eu tenho que fazer 100%. Para isso, eu preciso da minha reserva de energia, recuperar a minha energia, recuperar o meu gasto metabólico. Eu preciso baixar a frequência. Pode ser que eu volte com 30 segundos, pode ser que eu precise 2 minutos, 1 minuto, não sei. Cada corpo é um corpo. Preparem-se, para mim já deu. Atenção. E vai. Dois, lá embaixo, lá no chão. 3, 4, 5, 6, 7. Perfeito, parou. Se quiser tomar água, aproveita. Trabalha a respiração, puxa o ar. Então, o que a gente recomenda? 6 séries. Não vou fazer 6 séries, porque eu quero passar mais de 2 possibilidades. Se não, fazer perna, fazer abdômen, fazer um pouco de braço. Por isso, senão não vai dar tempo. Em meia hora, 30 minutos, tá bom? Vou fazer mais uma pelo menos, fez 3 séries, é metade. Respira fundo, puxa o ar pelo nariz, pela boca, pelo nariz, solta o ar devagar. Pra mim já deu, vamos lá? Aquela contagem de 10, 30 segundos, o relógio não funciona bem agora. Funciona o quê? Você recuperar o seu metabolismo, com a frequência baixada, respiração controlada. Preparou? Alto nível é aceitável para nós amadores que se vão. Preparou? Avança. E 2. Meu peso está aqui nas costas. 3, 4, 5, 6. Beleza. De 6 a 8 repetições. 6 séries. De 6 a 8 repetições. Eu vou fazer mais uma com carga. Então isso aqui imagina que seja anilhas, anilha, mochila, depende do lugar que você tiver, tem uma mochila aqui nas costas para você correr, para você fazer saltos, tá bom? Respira fundo, como estamos fazendo séries de 6 a 8, sem carga, então beleza, mano. Preparou? Atenção! E quatro, dois, contrai abdômen, 3, beleza, 4, vamos lá, 5, 6, 7, 8, aí, muito bom, essa é minha carga, então fiz 8 repetições, respira fundo, puxa o ar pela boca, pelo nariz, preferência pelo nariz, solta pela boca. Caso esteja muito cansado, puxa pela boca e pelo nariz. Muito bem. Estou aqui com minha carga. Quem quiser, pega um cabo de vassoura aí. Quem não quiser, não pega também. O direito é seu, casa é sua. Ó, pés afastados, maior do que a largura do quadril. Eu vou fazer esse agachamento com os pés maior do que a largura do quadril.
1. Vou fazer o exercício que eu vou treinar agora para vocês. Ó. 1, só tira os calcanhares e volta. 2, preparação. 3, 4, põe o quadril lá para trás. 5, 6, 7, 8. Beleza, relaxa um pouquinho. Vocês perceberam que quando eu subo, eu estendo o meu tornozelo, como se eu saltasse sem tirar o pé do chão. E é isso mesmo. Para quem é lá da unidade, do SESC São Caetano, é aquele exercício, por exemplo, que a gente dava uma bola para vocês para saltar e jogar a bola no chão. Aquele é um treino, um exemplo de treino de potência, muito bom, muito eficiente. A gente vai fazer a mesma coisa, vai saltar agora. Agachou? Quem não pode saltar só faz isso, ó. Só faz isso. Quem pode saltar? Estou aqui com meus, sei lá, 50 quilos, 30 quilos. Abaixa e para. 2. Contrai todo o corpo. Expira. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Beleza. Joga o peso. Muito bom. Controla a respiração. Quem precisar, água. Evita ficar parado, se desloca um pouco, para um lado, em círculos, para frente, para trás, enquanto recupera o seu, a sua reserva metabólica, para recuperar o gasto energético. Vamos lá. Respira fundo. Primeira, segunda série, vamos para a terceira. Segunda, né? A primeira foi só processo de aprendizagem. Segunda, vamos lá. Agacha, salta, contrai. Isso, tira todo o ar do seu diafragma. Atenção. Preparou. E um, dois, expira. Três, quatro, cinco. 6, 7, 8, perfeito, respira fundo. Quando você estiver sem carga, quiser um treino mais intenso, faz mais repetições. Por quê? Aí eu vou entrar na resistência um pouco. A biometria me ajuda, vai dar um certo grau de dificuldade, não é o ideal, porque eu não tenho a carga, vai entrar em resistência. Tá? Que é outra capacidade física. Mas se não tiver carga, é uma possibilidade de juntar potência com resistência muscular. Tá bom? Melhorando a sua capacidade aeróbica, Prepara. O que eu estou fazendo? Diminuindo a pausa por conta da falta de carga. Preparou para a terceira. Não é a nona de Beethoven, mas é a terceira do Dio. E 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bom. Relaxa. Água para quem é de água. Suco para quem é de suco. E nada para quem não for de nada. Espero que vocês estejam também. Estejam fazendo. Se não estiver fazendo também, paciência. Está perdendo. Preparou para a quarta. Atenção. Faça suas velhinhas. E desceu. Um. Olha baixar. Dois. Três.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bom. Respira fundo. Controla a sua respiração. Vamos lá, Nazaré. Vamos lá, Margarida. Capricha aí, minha gente. 4, 4, 4. Faltam duas. Não ia fazer 100, mas vou fazer só de pronto. Pra falar se dá certo ou não. Depois me avisa. Ou me avisa. Atenção. Próxima. A gente já fez o avanço. Gonçalo fez essa pliometria com agachamento. Vamos fazer mais uma. E salto. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muito bom. Hoje será a primeira parte, outras aulas vem para a segunda, terceira, quarta, quinta parte. Vou trabalhar hoje perna, né? E um pouquinho de abdômen no final, para vocês não ficarem chateados. E aí as possibilidades de trabalho local de fazer outro momento. Respira fundo, minha gente. Se precisar, toma água. Se precisar, vai à janela, respira fundo e volta. Atenção! Sexta! Não é de Beethoven, não. Beethoven é com a cara. Atenção, faça tua perninha. Largura do quadril ou um pouco maior. 4, 3, 2 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perfeito! Muito bom! Vamos lá! Não para! Andando, desloca devagar. Muito bem, muito bem, muito bem. Muito bem. Isso aqui são duas caixas de 40 centímetros, 20 centímetros, aí vai depender do material que você tem, tá? De altura. Então, o ideal, algo assim, não temos. Então, o que acontece? Vou fazer o exercício aqui, e quando tudo isso passar, você vai até o CESP, estágio muscular, e lá a gente trabalha melhor. Ou aqui, ou lá, ou acolá, a gente dá um jeito. Então, a caixa está aqui. Terceiro exercício, vou fazer. Então, lembrando, já passei os processos proprioceptivos, que já ativou os discos tibiais, os flexores, se preferir, uma linguagem popular. Os adutores, quadríceps em geral, trabalhou agora, abdutor, vasto lateral, faz o agachamento. Se tiver máquinas, potencializa na máquina, e dando sequência a isso, juntando a potência com a velocidade. Pensando na corrida, em atletas que utilizam a corrida como meio, futebol, basquete, vôlei, etc e tal. Vamos fazer o quê? Pique o mais rápido que puder. Aqui a gente vai devagar, vou contar até 10 ou até 8 para facilitar. Conto lá, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pula em cima, pé afastado e desce. Perfeito. 2 e... 3. Perfeito. Cuidado para não pular fora da caixa. Não vai pular em cima do sofá, não. 4. E. Muito bom. 5. E pula. Atenção. 6. E. Perfeito. Respira fundo.
Muito bem, muito bem. Outro ângulo. Cis. Preparou? Respira fundo. Recupera o metabolismo. Atenção. 4, 3, 2, e eu faço 4 piques, ou 8, ou 6, você determina essa parte, tá bom? Atenção, e atenção, e o mais rápido que você puder. E. I. 6. Mais um. 5, né? E. Andando. Água para quem é de água. Suco para quem é de suco. Segunda, terceira, prepare-se, atenção, está terminando, minha gente, sinto muito falar, dizer, quase no final, preparou, 4, 3, 2, yeah. Beleza, atenção, vá. 3, vai, e atenção, 4, e atenção, 5, e atenção, e perfeito. Então você pode saltar. Às vezes acontece saltar e trazer o calcanhar. Não é erro, mas preferência, sobe assim, para fortalecer o abdômen também. Glute, coxa, abdômen. Respira fundo. Muito bom, muito bom, muito bom. Mais uma. Me perdi, não sei se é 4 ou se é 5 agora, mas tudo bem, vai ficar assim mesmo. Mais um. Preparou? E. Vá! Atenção! Vá! Atenção! Vá! Atenção! Vá! Atenção! Vá! Mais uma! Atenção! Vai! Ok! Muito bom! Muito bom, muito bom! Continua! Andando! Respira fundo! Vocês tenham uma plataforma, como eu falei, na casa de vocês. Não é para fazer, só vou mostrar. Então isso aqui seria a minha plataforma. Vou subir nela. É isso que eu vou fazer. Quando eu subo, eu tiro ainda esse pé do chão. Vou fazer esse movimento, tá? Eu subo, tiro com a ponta do pé e volto. Eu faço o repeat quando eu subo. Eu não vou fazer aqui,
para não estimular vocês a fazerem em casa, cair da cadeira e se machucar. E depois dizer que eu sou culpado, que eu não sei, ó, tô transpirando, tá vendo? Depois dizer que eu sou culpado. Então, use o chão para evitar lesão. O que acontece? Você vai subir, coloquei o pé na plataforma e sobe, um saltinho pequeno, tá bom? Atenção, sobe e... Sobe e... Sobe e... Estende o joelho. Sobe e... Mais uma. Sobe e... Perfeito. Outra perninha. Sobe. Dois. Três. Estende. Quatro. Sobe. Isso está a 40 centímetros do chão. 4 e 5. Posso levantar o joelho à frente? Posso. 6. Ou só trazer o pé para frente. 7. 8. Perfeito. Olha lá. Fiz direita, fiz esquerda. Estou alternando. Posso fazer 8 com a direita, 6 com a direita, ou 6 direto para a esquerda. Direita, esquerda, esquerda. Preparem-se, gente. Segunda na direita, depois segunda na esquerda. Atenção. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Eu posso deixar operar? Posso, por segurança, para eu descer do estéreo. Seis. Ou da caixa, estende a pontinha do pé e volta com a ponta do pé, não com o calcanhar. Volta a ponta do pé, ela sai um pouquinho só do chão. Beleza, outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete. Oito. Perfeito. Muito bom, muito bom. Tá terminando. Calma, calma, calma. Não deu nem para transpirar hoje, né? Tô sabendo. Paciência, minha gente. É assim mesmo. Vamos lá. Atenção. Volta. Por embaixo. A caixa sobe. Um, dois. Se eu quiser fazer isso, eu posso? Pode. Três, quatro, cinco, seis. Eu posso fazer também. Vou jogar o braço, mas eu estou com carga nas costas. Sete. Muito bem. E um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sobe o joelho, minha gente. Agora, sete, sobe o joelho e desce. Perfeito. Baixa o pé. Tira fundo. Aí, preparem-se. Atenção. Atenção, atenção. Outra perninha de novo. Saideira. Acho que falta uma, talvez. Fazer mais duas. E um. Dois. Três. Quatro. Cinco.
6, 7, esquenta aí embaixo, está em cima, 8, sobe, e vai, outro lado, 1, 2, 3, sobe, 4, 5, 6, 7, 8, perfeito, relaxa um pouquinho, sobe, pode agachar mais, achar que está muito fraco, agacha mais, salta mais alto, tirando um pouquinho só o pé do chão. Nesse caso, como não temos carga extra, a gente pode trabalhar, fazer um pouco mais de saltos, trocar, incrementar, como eu já falei, colocar um pouco de resistência muscular, que aumenta um pouco essas repetições, sair de 8 para 12, para 15 talvez. Preparo, saideira. Bora lá, prepara. 1, 2, tira o calcanhar, volta com a ponta do pé, volta com a pontinha do pé, 3, sobe, pontinha do pé, sai um pouquinho do chão, e 4, vai, 5, 6, 7, 8, outra perninha, 1, 2, sobe, 3, pontinha do pé, calcanhar, 4, 5, 6, 7, 8, perfeito, andando, respira fundo, água para quem é de água, suco para quem é de suco. Uma sequência, uma série só de abdominais para a gente fazer um alongamento e dar tchau. Então, bora! Preparem-se, pressão, subiu, trabalhei lá, vou fazer esse exercício rapidão. 1, 2, bora, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e parou! Respira fundo. Atenção. Preparem-se. Subiu o tronco, tirou a cabeça do chão, tirou o ombro. O cotovelo, vou fazer o giro, esse movimento. Tirando a perna, alternando. Tira o pé do chão. Preparou. E 1, 2, 3. Rápido. 4, 5, 6, 7, 8, sobe, atenção, controla a energia, controla o gás aí, minha gente, vai devagar na medida do possível, preparou? Subiu o tronco, braço, lembra? E uma perninha, 4, 3, 2, prepara, rápido, 1, 2, rápido, 3, 4, rápido, 5, 6, 7,
7, 8, sobe o quadril, quarta, prepare-se, atenção, quarta do Diolin, não é do Beethoven não, e dois, rápido, três, quatro, vamos, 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 cinco, seis, sete, oito, faltam duas, prepare-se, respira fundo, quatro, três, dois, e vá, dois, acelera, acelera, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, só falta uma, tá terminando, quem não aguenta pede para sair, mas não vou deixar não, vai porque quer, mas ninguém tá mandando. Preparou? Saideira. Dois. Respira fundo. Três. Solta o ar. Quatro. Cinco. Seis. Mais rápido. Sete. Oito. Afasta os braços. Sobe o bumbum. Coluna no chão cervical. Ombros. E desce os joelhos para o lado. Para o outro lado. E volta. Sentem-se. Igual aprenderam ontem na aula de posturar. Antes de ontem. Puxa a perninha para trás. Desce o tronco. Isso. Atenção, atenção. Volta, pela volta não, afasta a perninha, leva o tronco à frente com a mão contrária, pega na ponta do pé, eu estava com uma mão, peguei lá com a outra, cabeça no joelho, segura, solta o ar, leva a cabeça lá no seu joelho, volta, troca a perninha, puxa para trás, desce o tronco, muito bom, afasta o joelho um pouquinho mais, para frente, pega lá na ponta do pé, quem conseguir. Quem não consegue, não pega, obviamente, mas tenta, né, minha gente? Desce o tronco, leva a cabeça lá no seu joelho, tá terminando. Perfeito, afasta as duas perninhas, coloque as mãos à frente, cotovelos lá no chão, não deu, deixa a mão, relaxa. Braços à frente, o mais longe que puder. Vira para os lados. Vira para o outro lado. Muito bem, volta devagar. Puxe as duas perninhas, ajoelhe-se, sentem nos calcanhares, alonga a sua lombar, cabeça no chão, alonga, alonga. Volta devagar,
desce a pelve, estende os cotovelos, olhando lá para a frente, para um pouco para o alto, sem forçar a ser radical. Muito bem, voltem lentamente, voltem devagar, tornozelo, espreguiça, puxa a mão atrás da cabeça, alonga, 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 bem longe, bem longe, bem longe, atrás da mão, atrás da cabeça. Aí traz, segura, abre o peitoral. Muito bom, volta devagar. E aí, beleza? Firme, forte. Todo mundo inteiro, inteiras? Eu transpirei um pouquinho. Espero que esteja tudo correto. Alguma pergunta que eu saiba responder? Pelo visto não, né? Já tudo entendido. É isso, crianças. Quero agradecer em nome do Sesc São Caetano. Obrigado por nos acompanhar. Segunda teremos aulas novamente. Fiquem atentos à nossa programação. Os grupos a gente vamos enviar para vocês. Mas segunda-feira é às 17, terça também. Aí quarta e quinta pela manhã. Tá bom? Facebook, depois Instagram. Ok? Muito bom. Muito obrigado. Espero que tenham se divertido um pouco. E logo, logo estaremos juntos. Grande axé. Valeu!